RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Olá, olá, tudo bem? Muito boa tarde, pessoal. Quinta-feira, dia 6 de dezembro. Le Fonc TV no ar aí na sua casa, no seu escritório, entrando, chutando o balde, chutando a porta, entrando no celular, trazendo pautas maravilhosas, porque é disso que a gente gosta, são pautas boas, pautas lindas, numa quinta-feira que promete, né, Diego? Diego já tá aqui com as redes sociais bombando. Tudo bom? Para variar, mais uma vez, boa tarde para vocês, e hoje o clima tá incrível em Porto Alegre, acredito que no estado inteiro, né, Verinha? Com certeza. E estamos entrando de novo aqui através da live do Facebook, então entrem ali, comentem, mandem beijos, abraço, marque a galera, vem assistir o Le Folk com a gente, que para variar de novo, o programa tá incrível. A gente vai começar com uma pauta maravilhosa que é... arquitetura e moda. Antes de apresentar nossa convidada mega queridona, gente, você sabe que hoje é dia 6 de dezembro, dia de São Nicolau. Sabe que santo é? Santo dos endividados. Você tá endividado? Olha, não, no momento não, mas eu acho que todo mundo na vida já teve alguma dívida, e não falo só de dívida financeira, hein? É verdade, os endividados estão devendo alguma coisa para alguém, então apela, levanta, pega aquela velhinha e vai rezar para São Nicolau, o santo dos endividados. Eu não estou, você não está, mas com certeza, de alguma forma, algumas pessoas estão, então acenda sua velhinha. Gente, o Brasil inteiro vai acender vela hoje. Agradeça para São Nicolau, que é o santo mais pedido e mais confraternizado hoje. Olha, com certeza, nessa quinta-feira maravilhosa. Estamos aqui com uma pauta que a gente ama, pessoal. Arquitetura e moda. A gente não deixa de associar, de linkar sempre arquitetura com moda. Pauta que a gente ama. Estamos aqui com a arquiteta maravilhosa, Natália Schaefer. Tudo bom, querida? Olá, prazer enorme tê-la aqui na Lefonc TV. Bem-vinda, Nath. Tudo bem? Eu que agradeço. A gente sabe que assim, arquitetura e moda andam sempre juntos, né? Sim. E você participou da mostra Elite Design, que a gente amou. Chegou a fazer uma externa que vocês todos visualizaram. Super fãs mesmo. Bombou, né? Foi super lindíssimo. Fãs. E como é que foi exatamente esse encontro que vocês tiveram lá? Eu sei que vocês fizeram alguma coisa bem relacionada de moda com arquitetura. Como Sim. é que foi esse conceito que vocês tiveram, esse insight? O que que acontece? O espaço que a gente fez lá era um dormitório, né? Um dormitório feminino. Então, assim, um espaço com 46 metros quadrados, né? Então, no decorrer do projeto e as coisas foram acontecendo, surgiu a necessidade de ter uma personagem. Né? E essa personagem teria que ser algo que a gente queria fazer, algo que ousasse, que revolucionasse, né? Que as pessoas entrassem e se surpreendessem. Uau. De alguma forma. Né? E a gente gosta muito de trabalhar essas sensações. E aí que surgiu a Mary Quant, que popularizou a mini saia na década de 60. Né? Ela é uma estilista britânica e até hoje ela ainda existe, né? Ela deve ter uns 84 anos. E só que né? aí, exato, a ideia, na verdade, era trazer aquela Mary da época para os dias de hoje e brincar. Como, o que ela estaria fazendo? Ela, de repente, seria um influencer? O que, que hoje ela estaria inventando? Né? Que tipo de tendências ela estaria, sei lá, trazendo? Trazendo, né? Então, a ideia era trazer um espaço também que linkasse com isso. Ai, que demais! A gente fez um super quadro com a imagem dela, pra ficar, quando o visitante entrasse no ambiente, impactasse, ele já tivesse a curiosidade, porque tem pessoas que não têm esse conhecimento, não conhecem a Mary. Okay. E aí a gente já, né, colocou aquela imagem já pra... Ué, mas quem é aquela moça que tá ali? Que o dormitório que também. Que lindo! Cores. As cores foram justamente pensadas nesse aspecto. As cores da RDC, não podia deixar de dar certo, de ser lindo, olha lá. É verdade. Tá gritando, incrível. Lindíssimo, incrível. Nada. Então, parabéns. A gente trabalhou cores ousadas, uhum. né? E que, de certa forma, tivessem algum link com uma certa sensibilidade também da mulher. Em alguns pontos tem umas cores mais claras, mas o dormitório inteiro, né, que a gente chamou de refúgio, porque a gente fez etapas. Tem a área de relaxar, que é onde está aparecendo agora na imagem, tem uma banheira, enfim, é toda uma questão de spa, e é onde está o quadro dela. Certo. E no outro ambiente é onde tem a cama, né, e os demais mobiliários. É. A gente fez uma cobertura também com madeira, a gente usou o ripado, que é uma tendência muito forte na arquitetura. Então, a gente deu uma surra de ripado. Adoro! Foi no teto, foi nas paredes. Então, isso também trouxe uma certa ousadia. Essa linkada que vocês deram, Natália, com a moda, vocês estudaram as cores que vieram de coleções? Como é que foi? Foi só inspirada na Mary mesmo?
o que que eu vou te falar? Foi uma coisa, eu não sei nem te responder, foi uma coisa que surgiu tão junto. Ah, é a Mary, ah, que legal, ela tem esses traços fortes de cores, de personalidade. Isso. E a gente já tinha escolhido as cores do espaço, então foi uma, ela meio coincidiu, que... Coincidiu, olha que bacana. Era pra ela. Era pra ser mesmo. Era pra ser dela. E também, claro, a gente recebe alguns materiais, né, de parceiros, enfim. E aí a gente também conseguiu evidenciar e fazer uma coisa marcante. Tá muito, olha, realmente foi um espaço incrível. E que as pessoas entrassem no espaço e identificassem ser um dormitório feminino, né? Com Porque certeza. Poderia ser de casal. As nuances de cores, de feminilidade que vocês tanto falam, isso veio de você, você juntou várias mulheres e vão começar a pegar um feedbackzinho de Exatamente. Cada um. Ai, que bacana, Exatamente. Adoro isso. Eu brinco que a Mary foi um motivo, mas tem muito de Natália aí nesse espaço também, né? Então a gente acaba, participando da mostra, a gente acaba brincando um pouco também com os nossos sonhos, né? Com as nossas... sensações, com coisas que a gente também tem vontade de colocar em prática. Uhum. Então tá aí esse dormitório que a gente, né, trouxe um pouquinho aí das coisas que a gente faz no escritório. Eu sei que vocês tiveram um bate-papo com uma galera da moda, né? Sim. Influencers, enfim, o pessoal, a Mad Miller. Como é que foi? Foi durante a mostra? Foi o dia de encerramento? Como é que não, foi durante a mostra. Foi no dia 6 agora, de novembro. Ah, sim. Se não me engano, gente, se eu errei a data, né? Vocês me desculpem, mas foi numa terça, exato. E foi uma brincadeira muito legal que a gente fez, que teve a Mad Miller, teve a Thaisa Gomes, a Dani Neraski e como mediadora a Paula Falcão, que é designer. Né? Então, assim, foi uma brincadeira legal porque elas falavam de moda e eu rebatia com arquitetura, né? E aí elas não entendem exatamente de arquitetura e eu não necessariamente entendo tudo de moda. Mas a gente conseguia falar a mesma linguagem, quando na verdade é arte. Exatamente. É a forma que a gente tem de se comunicar, seja pelas vestimentas, seja pela arquitetura. E, Nath, para a galera que não entende um pouco de arquitetura, mas gostaria de entender um pouquinho mais, me ajuda se tu puder, tipo, cita três filmes para a galera começar a se empolgar com um pouquinho da arquitetura. Pode ser uma arquitetura pós-moderna, moderna, contemporânea. Fala para a galera começar a se inteirar mesmo. Tem um filme que se chama A Casa do Lago, tá? Ele tem... Que é com a Sandra Bullock. Com a Sandra Bullock. Ele tem muito de arquitetura, tá? Exato. Muito. Inclusive, assistam a casa esse filme. A casa filme. No lago a é casa incrível. Em si já é. Linda. Eu não vou me lembrar de três agora, assim, que até fiquei nervosa. Mas, fala, mas cita assim, o que a gente... Posso citar o Diabo Veste Prada? O Diabo Veste Prada, que a gente estava falando antes. Né? Gente, sim, a casa, da Miranda, a sala, Miranda. Sim. Maravilhosa. Que é mais? Maravilhoso. E aí, claro, aquela coisa toda grandiosa. É diferente da Casa do Lago, né? É uma outra proposta. É uma outra proposta. Exatamente. Até a história também. Você acha que conforme o bem-estar da pessoa, do casal, enfim, quem mora junto, quem mora sozinho, influencia na hora de fazer a mudança de um ambiente? Você tá de bem com a vida, você tá down, você tá um pouco depressivo, aí você chama um arquiteto, um designer, e aí você quer tudo mais cinza, mais pesado, porque você é o momento que você tá. E cabe a você tentar mudar isso? Sim. Cabe ao arquiteto? A gente até onde vocês podem ir? A gente sempre fala que, na verdade, a gente é um bem psicólogo também, né? Últimos dias, eu tenho participado muito de workshops que tem a ver com psicologia. Porque a gente sabe projetar. Né? A gente sai da faculdade com isso, mas a gente precisa entender as pessoas, essa relação de pessoas, que é o maior desafio. Claro. Então, a gente precisa entender, porque às vezes o cliente ele até está triste ou está cabisbaixo, tá? Mas ele não sabe exatamente o que ele quer. Não é nem a questão de ser triste ou feliz, de estar triste ou feliz. Certo. Mas ele, às vezes, quer uma coisa que ele não sabe explicar. Então, a gente tem que tentar investigar. Por isso que é importante a gente ter essa relação muito estreita com o cliente. E acredito que hoje em dia, com cada vez mais opções, né? Porque tu, igual a gente tá falando, tu vê um filme, tu vê referência. Tu abre uma revista, tu vê mais um monte de referência. Tu passa numa loja, uma vitrine, já tem mais um monte de referência. Sim. É muita coisa, é muita informação entrando na cabeça das pessoas. E é isso que a Vera falou, eu queria complementar também a pergunta. Como que é quando uma pessoa chega e ela não sabe o que ela quer mesmo e ela te fala tanta coisa, ela te derruba tanta coisa, como tu lida com isso? Pois é. Filtrar. Que deve ser uma loucura, né? É uma loucura. É assim, ó, não é, a gente adora, eu adoro, sim, senão eu não tava nesse meio. Mas inicialmente a gente teve um percurso ali do escritório, eu, né?
até chegar num ponto onde eu realmente consigo captar as coisas das pessoas, porque a gente passa por, né, várias fases. Todo mundo fases fala claramente, até... né, Nath? Exato, então a gente faz toda uma investigação, por isso que eu sempre digo assim, quando a pessoa chega com muita pressa, ah, porque eu quero isso pra... Agora a gente diz, calma, a gente precisa se conhecer. Vamos tentar se conhecer, vamos tentar o que que tu gosta, quais as cores te inspiram, coisas assim, tá? É uma, às vezes é um bate-papo que a gente vai indo, aí tu já vai captando, mostra algumas imagens, às vezes a pessoa se identifica, tem coisas que a pessoa não gosta de jeito nenhum, não quer, ai, sei lá, não gosto de amarelo, não quero de jeito nenhum. Então a gente sempre dá uma investigada, tem que investigar. Tu acha que faz parte do sucesso do projeto, que esse processo que a arquitetura te trouxe... ele te transformou numa Nath mais empática? Sim. É? Muda, sim, né? E eu tô pra dizer pra vocês que isso muda de um ano pro outro muito. Toda vez que eu olho pro ano passado, que agora chega no final do ano, a gente faz uma análise pessoal, profissional, enfim. Eu sempre analiso coisas que aconteceram o ano passado e eu penso, nossa, como eu... assim, cresci porque se, como pessoa também. É, porque é a profissão te trazendo coisas muito além, porque quando tu entra e tu precisa projetar o lar de uma pessoa, cara, se tu não tiver uma empatia pra fazer isso, nem começa, não, né? Não rola. Nem começa. Não acontece. Legal. Tem que ter essa conexão, tem que ter uma coisa muito legal, assim, isso, senão faz não parte, dá. Assim como a moda, a arquitetura, essa conexão, essa coisa que não Verdade. Se dissocia, né? E a gente fez questão de trazer a Natália, que é uma baita arquiteta, que esteve expondo na Mostra Elite Design, com esse espaço lindíssimo que vocês viram, pra fazer lindíssimo. Essa linkada bacana entre moda, arquitetura, que a gente tanto fala aqui, e a gente fez questão de trazê-la para isso. Natália, queridona, prazer Nath. Enorme. Obrigado. Obrigada por Muito ter obrigada, vindo, gente. Tá? A gente teve uma Lindo boa trabalho. Ideia do que foi. E parabéns pelo teu trabalho. Foi obrigada, agradeço mesmo. A oportunidade. Valeu. Pessoal, você que está aí, vamos fazer um primeiro breakzinho, a gente sai rapidinho, volta, já é aquele cafezinho básico e senta para acompanhar a Lenfogo TV, porque a gente volta daqui a 2 minutinhos, já. Então, voltamos. Eu não disse que é rápido, gente. É aquele intervalo básico do café, do suco, porque temos uma pauta maravilhosa. A gente adora dar dicas de agenda de fim de semana, pessoal. Anota aí, ó. Porto Alegre Festival terá 12 shows gratuitos. Eu disse 12 shows gratuitos com artistas gaúchos neste final de semana. Oh. Quem está aqui especialmente, com muita honra por estar no Lenfogo TV, para falar um pouco disso, é Márcio Peixe, que é o baterista da banda Diretoria. Queridão, prazer enorme em tê-lo aqui. Bem-vindo. Adoro a banda, acho o máximo. Adoro esse festival que vai ter com... Gente, uma coisa que Porto Alegre precisa mexer são esses festivais de música, né, cara? É verdade. Prazer enorme em tê-lo aqui. Vamos falar um pouco desse festival aí. Que prazer é todo meu. Boa tarde, Diego. Boa tarde, Vera. Boa tarde, nossos telespectadores aí. Bom, o Poa Festival, ele acontece nesse final de semana, né? Os dias 8 e 9, que vai ser no sábado e no domingo, a partir das 15 horas... Importante lembrar que o festival é gratuito, todos os shows... Anotem aí, gratuito. Tem entrada franca, então não paga nada para entrar. Vai ter transporte, né? Metrô, ônibus, tem o DC, o DC Shopping, ele tem estacionamento próprio, né? Vai ser no DC, né? Vai ser no DC Shopping, importante lembrar. Frederico Mendes, 1561, para quem quiser anotar também já. E, bom, vai ter show de 12 bandas, né? Além dos shows das bandas, também a gente vai ter algumas outras atrações extras, né? Que são uma feira de pets, feira de vinil, vamos estar arrecadando também brinquedos, vai ter food truck, entre outras coisas também assim, que o pessoal da produção tá preparando para quem for lá e conferir. Que bacana, quer dizer, é um combo completo, né, amigo? Isso que é legal, que tem um festival, gente, que agrega... Olha, os pets que todo mundo ama hoje em dia, é um cunho social, né? Que vão arrecadar brinquedo para Natal da pequena casa da criança. Super importante. Leva um brinquedo, de preferência novo, né, pessoal? Tem essa coisa de levar brinquedo quebrado, velho, para você não... Leva um brinquedo bacaninha para as crianças que precisam, né? Um Natal mais alegre, né? Leva um brinquedo bacana. Que você daria pro seu filho. Evidentemente, né? Gente. Pô, essas crianças, um sorriso de uma criança dessa não tem preço. Mais bandas maravilhosas. Cara, quais as bandas da Diretoria? Tem várias. Vamos lá, vamos Desculpa, começar agora. A narrar. Vamos embora, vamos à cola, adoro. A gente tem nossa cola também, fica tranquilo. Pra não esquecer de ninguém, porque eu gostaria de citar todos, eu peguei aqui a colinha, porque embora alguns a gente já seja bem amigos, e, enfim, vai ser Rangel, Pata de Elefante, Le Batille e os Elementais, a Diretoria, depois tem o Eric Endres e Sintonize. Essas são as atrações do sábado, dia 8. Certo. Depois, no dia 9, também a partir das 15 horas, Monema,
quarto sensorial, Fan Callister, Marcelo Gross, Jardim de Lotus e, para encerrar o festival, Gustavo Teles e Os Escolhidos. Ah, que demais, cara. Convidar vocês também para aparecer com lá. Com certeza. Aqui, gente, olha o combo. É, sai até com chuva, né? Porque ele é coberto. Sai com tudo, com terremotos, com vendaval. Não tem desculpa, olha que baita dica, gente. Um evento desse porte, com bandas maravilhosas, um evento que une gastronomia, cunho social, música, né? Junta uma galera, vai assim com... Fala para todo mundo, vai com um grupo bacana para passar um fim de semana. Eu queria também aproveitar para falar uma coisa da minha banda, que a gente acabou de lançar um trabalho novo, né? Opa, chamado Nebulosas, que demorou um certo tempo aí, né? Por várias questões. Uhum. Sai com 9 músicas inéditas, está disponível em todas as plataformas, Deezer, Spotify, uhum, inclusive para quem quiser ouvir gratuitamente, de forma, né? No YouTube nós temos também todas as músicas. E uma outra coisa que eu queria agradecer já desde já, né? A Prefeitura de Porto Alegre também, que está dando um apoio. Que legal. Está organizando, né? A Polar, que nos participou, nos patrocinou lá como evento, porque, que nem tu falou, precisa, né? Assim, né? É, eu acho que a cultura tá um pouco assim, eu não vou até dizer esquecida, mas ela está... Ela tá com dificuldade de se locomover um pouco, né? Por causa... Mas isso não é só a exclusividade da cultura, né? Com certeza. A gente está vivendo um momento difícil para todo mundo, mas a cultura tá um pouco... Tá difícil lutar... E cabe assim, a todos nós, e nós aqui da Lefon, fazendo questão de ceder esse espaço, né? Uhum. Uma mídia para vocês, para o pessoal, justamente poder... Verdade. Falar o espaço de vocês, porque eu acho que isso aí é bacana, pessoal, sabe? Já, é um espaço para vocês, né? Já divulgar o que pra... é legal, o que o Porto Alegre está propiciando, né? Um evento desse porte gratuito. Então, você está sentado aí, que reclama, não tem dinheiro para nada. Gente, é gratuito, um evento desse porte lá no DC, sai com chuva, com sol, com temporal. O pessoal que reclama que Porto Alegre não tem nada para se fazer. Olha, gente, que barato, só gente. Um pouquinho, Porto Alegre sempre... Caraca. Tem o que fazer todos os dias. Shows. Tem evento pago, tem evento de graça, vocês podem escolher, né? É só procurar, só buscar mesmo, ver como é que tá a agenda do final de semana. Tipo, olha um baita evento agora, com sábado certeza. E domingo a partir das 3, cara. Várias bandas, 6 por dia. Imperdível. 6 por dia, são 2 atrações. Cara. Legal. Demais. Começa cedinho também, porque também tem que acabar cedo para não incomodar a vizinhança. Claro. Ah, pô, sem legal, todo legal. Esse cuidado, isso é bacana. Vamos fazer esse convite, então, para que todo mundo compareça lá. E eu queria agradecer também, em nome da minha banda, o Checo, né, que é um cara... Beleza. Que tá fora de série, que tá também ajudando a organizar, a Jéssica, que tá nos dando... Quem não conhece a banda, a diretoria, vai ter o prazer de conhecer. Aqui no Lefogo TV, vamos assistir um clipe da... Oba. Galera, para vocês terem noção do que espera vocês lá. Vamos lá. Aonde você quer chegar? Existe mesmo uma saída.
e vida em outro lugar. Espera, a vida segue lentamente, os sinais são evidentes, o tempo vai e volta atrás. Se Deus quiser, dias melhores ainda virão, pra todo problema uma solução, pra cada frequência sua vibração. De onde estiver, existe um comando pra seguir em frente, as quadras existem, os anjos doentes, talvez outros mundos, outras dimensões. Tento ser forte, a vida me bate, eu parto de volta e penso. Tento ser eu mesmo aquilo que sou, bem-vindos ao mundo do Criador. Tento ser forte, a vida me bate, eu parto de volta e penso. Tento ser eu mesmo aquilo que sou, bem-vindos ao mundo que Deus criou. Eu e você, numa cauda de acontecimentos, seres de luz que habitam o espaço, graças a Deus, graças a Deus. Ilusão, illusion, in confusion, break me down. Ilusão, illusion, in confusion, break me down, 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 down. Eu e você, numa cauda lunar. Você e eu, no véu de um raio solar. Eu e você, um elo forte demais. Você e eu, em planos desiguais. Enfim, somos matéria em movimento, resumo de acontecimentos, seres de luz que habitam o espaço, graças a Deus, graças a Deus. Demais, pessoal. Uhul. Demais. Vamos bater palminha. Parabéns pro Pedro. Pedro, filho dele, que é filho fez, gente, e fez demais. Um Universo clipe maravilhoso. Paralelo é o nome desse clipe. Quem não conhece já tem uma noção do que vai esperar com uma das bandas da diretoria. Cara, sucesso pra vocês lá, que dê tudo certo. Vai dar, já deu. Já é um evento que já tá sendo consagrado antes de iniciar, porque verdade. Que barato, que legal ter essa... Quem é que teve a primeira... Quem é que juntou essa galera para formar esse evento? Quem concebeu esse evento? Olha, aí eu acho que eu vou ter que consultar os universitários. Vamos consultar e depois falaremos para vocês. Eu acho que foi o Checo, né? Mas, ó... Eu acho que foi, a princípio, o Checo que arrebanhou todo o pessoal que bacana, uniu. Abraço, mas eu acredito que ele deva ter tido uma equipe também junto aí com... Certo, com a galera que realmente montou. Parabéns, pessoal, que teve a iniciativa aí de juntar essa galera. É isso que Porto Alegre está precisando, né? E é bastante difícil, a gente não sabe o que esse pessoal corre por trás, assim, né? Quanto trabalho é feito. É. Claro que às vezes também alguma, né, por fazer um evento tão grande assim, às vezes algumas pessoas, né, têm algumas observações a fazer sobre o festival, sobre alguma coisa. Mas eu acho que sempre assim a gente luta para tentar fazer o melhor. Tem, né, que dar o primeiro passo, tem que o pessoal, a galera se juntar para começar a fazer, para as coisas começarem a acontecer. Não pode ficar nesse marasmo de querer vir lá de cima, né, que aconteçam. Não, nada cai do céu, gente. Vamos sair da zona de conforto, vamos juntar uma galera. E para quem trabalha com produção, sabe o quão difícil é, né? Quão difícil. Eu e a Vera, a gente produz desfile, gente, assim, não, ó. Não é fácil, tu tem que estar levantando e correndo atrás. Trabalho duro. Juntar uma Parabéns, galera bacana, galera. Juntar gastronomia, juntar com isso social, tá, pessoal? E fazer um evento bacana e, melhor de tudo, é de graça. Então, vamos voltar. É dia 8, dia 9, sábado e domingo, a partir das 15 horas, no DC Navegantes. DC Shopping Navegantes, isso mesmo. Entrada franca. Sucessão com entrada franca. Entrada não tem franca. Desculpa, vai lá. Não esquece do brinquedo, Última hein, pessoal. Coisa só que eu acho que eu esqueci de falar. Por é que o transporte até o metrô vai ter uma van
que a partir das 14 horas vai ficar até o fim do evento fazendo o translado para que as pessoas, né, possam também usufruir também do metrô. Perfeito. E não ficar tão longe para caminhar. Então claro. Vai ter isso aí, além do transporte comum. O pessoal de da ônibus, Grande Porto Alegre, que está afim de fazer um. Qualquer que pessoa que chegar no metrô, ele vai ter o transporte. Bem legal. Gratuito legal, também para o transporte. Nossa. Legal. Sucesso para vocês lá, então, Peixe, tá? Volto sempre. A gente até já acordou no intervalinho. Pensa que a gente não fica falando, batendo papo, já puxando as coisas dele. No intervalo, a gente já agendou vocês virem aqui fazer um sonzinho legal, né? Vamos voltar com certeza. Tá agendado, pessoal. Tá sucesso, queridão, tá? Obrigado para vocês também. Imagina. Uma boa tarde. Vocês que gostam de música, a gente adora, né, Diego? Hoje a pauta é assim, arquitetura, moda, música, a gente ama. Depois do intervalo, teremos mais música. Não sai daí, a gente volta já. Sangue no olho e coragem nas veias. Não amargo desgosto, nem me nego peleias. Quando apego na lida, meu passo não tropeia e o silêncio se rompe. Quando a prosa incendeia, antes de abrir os panos, lembrei do meu avô, que chegou de Livramento, grande batalhador. No trajeto da vida, bem onde o vento assoprou, não vai ser sem luta, sem planos, que eu vou onde for. Laraiararaiara, laraiararaiá, laraiararaiararaiara, laraiararaiá. Não me criei nos pampas, nem me acho campeiro, não sou separatista, porque sou brasileiro. Minha alma é latina, e antes que alguém se meta, eu tenho a arma mais forte, o papel e a caneta. Minha alma é latina, e antes que alguém se esqueça, eu tenho sangue no olho e coragem nas veias. Uhul! Muito! Mas bate! Mas bate aqui, cara, mas que som olha, bom esse. Me teletransportei, gente, há 10 anos atrás, onde eu lancei 10 anos em CTG. Olha só. É, cara, arrepiou assim, ó. Meu Deus, cara. Paulinho Parada aqui. Parabéns. Direto pra você na Lefogo TV. Prazer enorme. Obrigado. Aqui, cara. O prazer é meu e fico muito feliz com essa oportunidade de estar aqui. Som lindo. De apresentar é uma meu milonga? Trabalho. É uma milonga. Né? Eu tenho essa coisa de buscar a raiz dos ritmos, das coisas, né? Mas é algo muito meu, até há pouco tempo, inconsciente. O Léo Monassa, meu produtor artístico, ele veio aqui até no programa. Veio, músico incrível. Um beijo, Léo. Ele é fantástico. E ele mesmo disse para mim que eu tenho essa coisa antiga, essa coisa velha, até um pouco deslocada, e eu assumi isso nesse meu novo trabalho, que resultou num disco que está em todas as plataformas, o Paulinho Parada, Onde Dorme o Sol. Onde e eu assumi sol. Isso, né? Então que tem bom. Tango, tem milonga, tem... Que bom! Para fazer, não sei o que eu vou fazer no futuro, se eu vou continuar cantando assim, essa música mais raiz, ou sei lá. Qual era o seu estilo antigo, anterior? Então... Bossa nova, samba, rock, sertanejo, o que Paulinho curtia mais? Vamos lá.
Na minha infância, eu fiz meu avô, que é um coronel aposentado, que tá aí vivo com 79 anos, ele me levou para assistir aqui no, na zona perto da Gate, um músico chamado Fabrício Rodrigues, que foi nada mais, nada menos que o violonista que acompanhou o Túlio Piva. Então, ele fazia essa música de Porto Alegre, fazia parte dessa história, que é uma história boêmia, e digamos que eu incorporei isso à minha música. Agora, na adolescência, como a gente tem sempre uma fase de busca de identidade, eu cantei muito em bandas de reggae. Ou seja, eu acho que o ser humano é múltiplo, né? Você pode ciclos, fazer várias, né, coisas. São ciclos, vida, e mas e pode ser. O, né, que tu faz agora é o que tu mais se identifica. Essa coisa bem raiz, ligada, né, à raiz mesmo? Olha, eu não sei. Eu acho que é sempre um paradoxo. O que é melhor, o passado, o presente ou o futuro? Eu não sei. Eu não sei, mas eu sei que hoje eu estou feliz de estar aqui. Que bom. Paulinho, tem um momento DR aqui no Lefogo TV. Tipo, quem é Paulinho Parada? Como é que você começou a cantar a troco do que desde pequeno? Você curtia alguém na família? Ou depois de adulto que você diz, bah, eu vou para a música porque é minha vibe, é o que eu gosto? Eu tenho essa história que eu contei um pouquinho nessa música chamada Sangue no Olho, que quando eu tinha mais ou menos 9 anos... de idade, eu decidi, inclusive comuniquei na época a minha mãe, lembro que ela estava dormindo, eu a comuniquei dizendo, mãe, já sei o que eu vou fazer para o resto da vida, eu quero ser músico. Ah, ela ficou muito irritada comigo, inclusive porque eu acordei ela para dar essa notícia, eu acho que isso marcou tanto que eu quis ser do contra mesmo, quis ser músico agora. É uma tarefa muito difícil e linda, né? Então eu atuo numa frente artística, sou professor de música, esse é meu trabalho, digamos, artístico, né? Mas eu ajudo muita gente aí a buscar o seu caminho também. Certo. Né? Então, de lá pra cá, muitos anos de estrada, de batalha, né, meu amigo, que não é fácil, você vê os outros músicos sempre que vem aqui, pessoal, não é fácil, não é nada fácil, o espaço não é concedido muito facilmente pra vocês, tem que batalhar muito. A vida muito. Artística, né, Vera? A vida artística tem que ser uma batalha diária, né, mostrar teu material, teu trabalho, né, que vocês realmente têm condições. Você é de Porto Alegre mesmo? Sou de Porto Alegre. Você é gaúcho de Porto Alegre. É uma coisa que os porto-alegrenses também, os que são daqui, o pessoal do interior, né, os gaúchos do interior, também tem dificuldade de conseguir mostrar seu trabalho, né? Porque a cultura, realmente, a música, ela é deixada um pouquinho de lado. Vários músicos dizem que primeiro você tem que crescer e aparecer lá em cima, né? Sul, Nordeste, Sudeste, e aí vir para cá que você passa a ser aceito, né? Funciona assim ou não? Eu escrevi a minha dissertação de mestrado sobre, na música, né, na URGS, sobre memória e esquecimento da noite de Porto Alegre. Né? As pessoas que ficaram esquecidas nesse processo. Várias, de história, né, não oficial. Né? E o que está nos livros e o que deixa de estar nos livros. Agora, na minha banca, a minha crítica, o que falaram, o que os acadêmicos falaram, é que, para você lembrar, você tem que esquecer. E para você esquecer, você tem que ter lembrado de alguma coisa. Isso é uma questão muito paradoxal. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que você tem que ter essa coisa visceral de estar se assumindo enquanto ser humano histórico, social e artista. E lutar, assumir a camisa, vestir, e saber que não vai ser fácil e não é fácil para ninguém não mesmo. É. Viver dói. Oh. Né? Então, tem que ir à luta. Né? Você tem muito de poeta, o cara é um poeta. Assim, eu ia te perguntar, tu costuma fazer shows no interior já? Já começou? Já. Porque a galera deve amar, realmente, eu vim no interior, tá? Sou de Camacuã. Beijo, Camacuã. Beijos, Camacuã. E passei até os meus 23 anos em Camacuã. E bem interior, e lá a galera adora a música de raiz. E sei que a galera amaria ouvir isso lá, de verdade. Olha, eu vi. E é uma letra forte. E não por ser Camacuã, mas a cidade do interior Em si.
do Rio Grande do Sul, é todo mundo, tudo muito parecido. As cidades pequenas com a mesma igreja, o mesmo banco, desculpa fazer um mexer rapidinho aqui, Banco do Brasil naquela mesma praça da Matriz. É basicamente isso, entendeu? E o mesmo tipo de música, de gosto, e é lindo. Essa tua música é muito... Cara, galera, quando se não te descobriu, vai te descobrir, vai gostar muito. Eu espero que sim. Camaquã, eu já estive lá há muitos anos, já toquei lá em 2006, se eu não me engano, mas o que eu posso dizer, o que eu me lembro de Camaquã, tem um escritor lá que foi o meu primeiro romance, meu primeiro livro que eu li, é do João Bolesta, que ele é de Camaquã. Uhum. Eu procurei depois na internet, não achei nada sobre ele, se você estiver vivo, João. Família Bolesca, favor, entrar em contato urgentemente com a Leopoldo Camaquã. Né? É, mas então, um beijo pessoal de Camaquã. Vamos ver um pouco mais de Paulinho Parada? Vamos lá. Quando eu nasci, logo vou crescer, algo vou deixar de mim. Se você passou, deixa eu recordar, sua história faz parte daqui. E a rosa que caiu viveu. Todo passado é poder existir, é lembrar. Aprendemos lembrando, pois sumir um olhar é história gritando. Laia, laia, la, essa poesia é pra cantar. O que não se canta esquecerá. É que a vida passa feito um turbilhão, sozinho não se vale. Ai, pessoal, voltando, que delícia a música, né? Música raiz, música aqui do sul. A gente estava no intervalo falando do interior, o quanto o interior necessita de gente como Paulinho Parada para falar, para cantar, para dizer as coisas das raízes, esse som maravilhoso. Cara, eu sei que você vai fazer um evento com a Valéria Houston, maravilhosa. Valéria, beijão, beijo, amada. Valéria. Ela já vem várias vezes aqui. A Valéria é da casa. Verdade. E eu sei que vai rolar um evento bacana com esse vocês, evento, né? Vai acontecer esse sábado. Às 20 horas, na Livraria Cultura do Shopping Bourbon Country, na Avenida Túlio de Rose, né? E reúne um pouco do repertório bossa novístico, digamos assim, da MPB, que eu trago dos meus shows, e a música de protagonismo da Valéria. E é uma série que vem aí agenciada, produzida pela Ubatalá Produções, do João, que nos permite essa série chamada Encontros Possíveis, né? Esse encontro com a Valéria. Cara, não tem como não dar certo, né? Vai Paulinho Parada e Valéria Houston. É um combo perfeito, é mais ou menos goiabada com queijo, feijão com arroz, coisas que a gente ama, gente. Valéria Houston e Paulinho Parada. Cara, com certeza assim, vai dar um evento bacana, muita gente, porque vocês dois têm muita coisa, vocês cantam com a alma, né? Verdade. Dá pra ver, vocês cantam com a alma. Paulinho, você... A música é o que pra você? É uma válvula? É uma forma de você falar? É a tua poesia extravasada? O que é música pra você? Eu acho que a música faz parte da vida. Eu não tenho muito o que pensar e o que fazer sem música, né? O Nietzsche, o filósofo mesmo, dizia que sem a música a vida seria um erro. E às vezes eu me pergunto o que eu faria sem música. Eu não sei o que eu faria. Eu vivo da música, minha profissão, desde desde quando sempre eu quis ser músico, seguir uma carreira, né? Não só aí quem está estudando música, quem quer ser músico, não só de arte. A música também é um produto, música também é educação. Verdade. Né? Então, acho que você pode atuar em várias frentes. Dica, né? Pra galera que está começando aí, a gente nunca desista, sabe? Você até a Nietzsche indicou, hein? É. Se até Nietzsche indicou, porque a música é bom. Poxa vida. E olha que tentei ler e não entendi muita coisa, vou ser bem sincero. Eu terminei, mas depois eu fico com aquele lance assim... Tá, mas o que eu li? Mas acho que boa parte da galera que lê Nietzsche pensa isso. Né? Só precisava abrir um parênteses aqui. É profundo. Só pra dizer que sou único. Depende do livro que você começa, né? Mas tem o Assim Falou Zaratustra, que é famoso. É o mais difícil, né? Uhum. Então tem os outros. Tu indica? O papo assim, tá profundo. Eu amo isso. Gente, falando de Nietzsche, olha, vamos
ver clipe. Você fez um clipe chamado Paixão, né? Paixão. Paixão é um samba que eu fiz lá em 2010. É, enfim, a história depois. A história eu conto no show, na Livraria Cultura, às 20 horas. É um samba que eu fiz e gravei ao lado da Gabriela Nascimento, que está no clipe, do Mauro Moro, um sambista. Ah, eu acho que é por aí. Sambinha. Vamos assistir, pessoal, então, um pouquinho do clipe. Vamos lá. Paixão no Paulinho. Vamos lá. Não dá nem pra falar.
lindo. Pessoal, quem não gosta de samba, bom sujeito, não é? Coisa boa, sambinha, sempre dá uma relaxada, né? E juntando essas vozes maravilhosas, né, Paulinho? Que bacana esse clipe. É a... Como o nome dos dois outros músicos, por favor? Do clipe é a Gabriela Nascimento e o Mauro Moura. Vozes, né? Nossa, incríveis, gente. Parabéns pra vocês. Parabéns. E, de novo, eu tava falando pra ele, parabéns ao diretor do clipe. A gente amou. Super bacana. As cores do clipe. É meu amigo de infância, o Renato Paredes Alves. Quem parabéns, quiser o contato, Renato, dele, pode... Parabéns. Me procurem no Face, no Spotify, no Instagram. Boa. Paulinho Parada. Paulinho Parada. Paulinho Parada, então, meu filho, diga-me cá. Agenda. O que vai acontecer agenda. Com o Paulinho? Então, vamos lá. Dia 8, agora, sábado, tudo dezembro, vamos falar de dezembro. Dezembro. Na Livraria Cultura do Shopping Bourbon Country, às 20 horas. Já dia 13, quinta-feira, dia 13, no Comitê Latino-Americano. E dia 19, no 512, ali na João Alfredo, na Quarta Livre, né? Então, que bacana, tá bacana, amigo, não dá pra reclamar, tá legal, né? Os deuses tá, estão meio que tá legal, olhando. Isso é fruto do trabalho que gente, eu tenho feito. Trabalho, vocês têm, né, que ver toda vez que eu tenho que cortar, porque isso aí foi engraçado. Toda vez que tem um músico passando a agenda aqui, ficou a gente dele rezando pra ele não errar um diazinho. E a gente fica assim, gente, tá tudo certo. Eu ia dizer que isso é fruto do trabalho que eu venho construindo com o João. Com o João, é, cara. Super competente, beijo, João. Amigão super nosso competente, aqui. Super competente. Bacana, agenda cheia já. Que e, bom. Cara, sabe o que eu notei, assim, você já foi pro samba, você foi pro raiz, bossa nova, né? É bom flutuar em tudo, né? Você, e se dá bem em todos os estilos. Bacana isso. Obrigado. É, não é todo artista que consegue, meu. Eu gosto, a gente combinou de assim, né? Vamos massagear. Dizer que ele é bom. Mentira, ele é bom mesmo, é bom, gente. É bom. O cara só é bom. Ouvir. Voz maravilhosa, né? Flutuar. É difícil cantar bossa nova ou é mais fácil cantar samba ou enfim? O que, que você acha? Eu acho assim, muito combina difícil. Combina mais com você. Eu acho, o que eu acho mais difícil é cantar samba. Uhum. Eu ainda não aprendi. O Nego Isolino, que é um grande compositor, que mora em São Leopoldo, que é um compositor do carnaval, aqui de Porto Alegre, histórico, tem mais de 70 anos de idade, estava me ensinando esses dias, falando como é cantar samba. Eu acho que eu ainda não aprendi a cantar samba, mas bossa nova é algo bonito de se cantar. Eu gosto muito de cantar bossa nova, gosto muito de cantar Cazuza, essas coisas, e tem novidade na área, então fiquem ligados aí. Fiquem ligados, que Paulinho Parada... E quando vier a novidade, você apareça aqui na Lepouque, que é a sua casa, Micaça Sucaça, a nossa caça, sua casa. Por falar em Micaça Sucaça, muito obrigado. Vou cantar uma música que está no meu novo disco, Paulinho Parada, Onde Dorme o Sol, que se chama Ver o Sol do Sul. Vou cantar, ela é em parceria com Natália Schellini. E ela é cantada em espanhol, em castelhano. Opa! Vamos encerrando, então, pessoal. Amanhã, nesse mesmo horário, bate horário, 16h, Lefolque TV, esperando você aqui na RDC, porque aqui o Rio Grande se conecta. Aqui. Aqui. Vamos beijo, lá, galera. Carinho. Beijo. Até mais. Ver el sol del sur nacer del verde mar, de olas libres y luna calma, así como el invierno, el litoral llena los ojos verdes, mira. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.